moçada, aqui é a Adriele Sanaglio, tudo bem com vocês? Estou passando aqui hoje para responder uma dúvida que um de vocês deixou pra mim, que achei bem interessante, realmente acredito que muitos de vocês tenham essa mesma dúvida. Que é a seguinte, a gente tem o R forte no espanhol, como por exemplo quando tem dois R's, quando começa uma palavra com R e assim vai. E ele é aquele R com a língua vibrando, né? Ok, muitas pessoas têm dificuldade, eu acredito que seja uma das letras em espanhol que vocês mais têm dificuldade de fazer o som, né? Agora, a pergunta que a pessoa me fez é se ela pode fazer ao invés desse som do R, já que ela não consegue, por exemplo, a palavra rato, se ela pode fazer o som do nosso R em começo de palavra e que eles vão entender, e aí seria rato, né? A minha resposta é não, por vários motivos, entre eles que, por exemplo, tu tens a palavra rato em espanhol e rato. Esse rato, que é parecido com o nosso R do português, ele é escrito com J. Esse é o som do J em espanhol, ou do G, seguido de I ou de E. Correr, jerga, jarra, e assim vai, né? Girafa, enfim. Então, tem que ter cuidado porque esse é o som de outra letra. Além disso, não é nem parecido com aquele som, entende? É complicado, é aquilo que eu digo, sotaque é uma coisa, não é um problema ter sotaque. O problema é pronunciar as letras nas palavras incorretamente, e aí a gente nos tornamos incomunicáveis, porque, por exemplo, a gente tem o rato e rato, existem essas duas palavras em espanhol e cada uma tem um significado, então tem que ter cuidado. Qual que é a dica que eu posso dar pra tu resolveres um pouco esse problema, né, e te dar uma resposta, digamos assim? Seria, ao invés de fazer esse som do nosso R, fazer o som do R fraco em espanhol, que seria, por exemplo, como o nosso carinho, né? Esse R aí, eles têm esse R, inclusive, na palavra carinho também, né? Então tu faz o quê? Joga esse som aí no começo das palavras, por exemplo, não consigo fazer rato, faz rato. Rato é mais parecido com R, provavelmente eles vão te entender melhor, né? Tem nativos que inclusive não fazem o R tão forte, mas aí o que acontece? Esse rato é basicamente o mesmo som do rato, só que não vibra tanto, né, quanto o R fraco. Então o que tu pode fazendo? Faz o fraquinho, rato, e vai tentando, né? E não vem me dizer que tu não consegue fazer o R fraco, porque esse R fraco a gente tem em português também, né? Então, aí tu vai fazer o quê? Vai forçando cada vez mais, tentando vibrar cada vez mais a língua. Então eu tenho, por exemplo, rato, aí vai rato, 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 rato. Cada vez vai treinando para que fique mais forte. Quanto mais vibrar, mais parecido com os nativos. Se não sair nunca super vibrado, como o R dos nativos, o R forte, não tem problema. Pelo menos tenta fazer o mais forte que tu consegues e eles provavelmente vão te entender. Mas é diferente tu fazeres o som do R e fazeres o som que seria deles, por exemplo, do J. Que aí, às vezes, tu tá falando uma palavra achando que tá falando outra. Ou simplesmente eles não fazem ideia do que tu estás falando. Entende o que eu quero dizer? Eu espero aí de coração que a dica tenha sido útil. Se vocês têm mais dúvidas, dificuldades, deixem nos comentários para eu tratar em futuros vídeos. E me contem aí o que vocês acham se eu conseguisse, quem sabe, em algum momento, um tempinho pra fazer um intensivo pra gente. Tipo assim, sei lá, uma semana, um mês, não sei, de vídeo todos os dias. O que vocês acham? Eu juro que eu vou tentar pensar se eu achar um jeito de fazer isso acontecer, hein? Então me contem, não se esqueçam de deixar um like se gostaram, se inscrever no canal se ainda não são inscritos. Vou deixar também o link aqui nos cards de um vídeo que eu já falei sobre a pronúncia do R, acho que do R e do J. Alguns vídeos que eu tenho sobre isso eu deixo aqui pra vocês. E não se esqueçam de me seguir também no meu Instagram pessoal e no Espanhol de Verdade, que tem dicas quase que diárias de espanhol, videozinho, testezinho, um monte de coisa. E nos vemos no próximo vídeo. Beijinhos, tchau, tchau!